Direto aqui da Sandra Tese, a gente vai falar de qualidade e preço bom. E quando a gente fala em qualidade aqui, não é, Sandra? É qualidade mesmo. É qualidade mesmo. Gente, vou dar só um exemplo pra vocês. Sabia, Sandra, que quando você trabalhava com cobertinhas, eu tenho umas mantinhas de... De lã, né? Não é de soft, né? De soft. Não é soft. É uma outra... Ela é toda fofinha, não é? E tenho de várias marcas. E o meu marido até perguntou pra mim, engraçado que essa mantinha é tão quentinha. Eu disse, claro, essa aqui é da Sandra Tese. Porque as outras não eram. Então, pra vocês verem a diferença, né, que faz o produto da Sandra, não é, Sandra? É, eu e assim, qualidade, né? É, procuro comprar hoje qualidade. Em dia, infelizmente, a Sandra não trabalha mais com cobertas, não é, Sandra? Não trabalha. Hoje é só pijaminhas, hobbies, essas roupas, chinelinhos, não é? Alguma coisa em meia, né? Também, aquela meia pra quem... Não pode usar a meia apertadinha, sem o punho, não é? É pra pessoa que tem diabetes, problema de circulação, problema circulatório, não é? Né? Então essa meia, ela não tem o punho, quer dizer, ela tem o punho, mas ele é bem suave. Sim, ela dá um conforto, não é? É pra pessoa que... E hoje a gente vai falar pra quem ainda quer comprar qualidade com preço bom. Afinal, o inverno se grudou e não tá querendo nos largar, não é, Sandra? Verdade. Mas isso daqui já isso é aqui dá pra meia usar estação. Numa meia estação, não é? Até na praia, às vezes, gente, a noite tá fresquinho. Tudo que tem aqui, ó, custa R$99 cada conjuntinho. Tem mais algumas coisas que tem outras, a gente separou algumas pra mostrar pra vocês, dar um exemplo pra vocês. Então, ó, vamos começar por esse pijaminha aqui. Esse daí não vai tirar porque ele tá com... Ah, tá com alfinete? Mas olhem a gracinha da calça, é R$99,00 e o que é algodão. Algodão? É, e é 100% algodão, pessoa que tem problema de alergia. Este aqui, alergia. Eu posso falar dele porque eu tenho igual. Também e eu amo ele de paixão. Semana passada eu disse pra vocês que eu adorava um xadrez, né? É. Eu tenho esse pijaminha, ele é assim, ele esquenta na medida certa. Uhum. Né? Então, tu pode usar ele num dia que tá mais quente, ou também assim, num dia mais fresquinho, que ele é maravilhoso. E tem muita gente que também tem aquele cobertor térmico, então elas levam esse aqui porque não precisa de uma coisa muito grossa, não é, Sandra? Todos esses que nós estamos mostrando são todos 99, são todos 100% algodão. Esse aqui tem essa calça que ela imita um tricô. É. Olha que bonito. E assim, ó, gente, isso aqui vale até a pena, esses preços. A gente, se tem algum aniversário pela frente, não é? Já comprar. É, pro Natal. Daqui a pouco é Natal. Esse aqui, eu acho que ele é igual ao que eu já mostrei, aquele aqui, né? Que você mostrou. Esse aqui, quando o marido perde a mulher, ele fica brilhoso no escuro. Ah, ele fica brilhoso. Esse aqui brilha no escuro, que máximo. Não tem como perder, né? Não tem mesmo. Olha que bonitinho, gente. Isso aqui as gurias devem gostar muito, gosto, né? Eu adoro isso. Esse aqui eu tenho igual também, Sandra. Uhum. Como vocês veem, meus pijamas são todos da Sandra Tese. É. Esse aqui é muito gostoso. Mas olha que... Não, olha, isso daqui vocês é não sabem o que é isso aqui, o toque disso aqui. Gostoso, né? É uma viscolaica esse daqui. E também tá por R$99, não é, Sandra? E a blusinha é essa aqui, E a blusinha é essa aqui, ó, gente. Que eu vou confessar uma coisa pra vocês. Eu uso a blusinha, não pra pijama. Eu uso pra sair. Eu uso ela por baixo de jaqueta. Sim, de blazerzinho. De blazer, porque ela é uma blusinha que não, sim, ninguém não tem transparência nem nada, que não que é, Sandra? Porque é um cotton esse aqui. Ó, gente, esse aqui é o conjunto 99. Eu, que não sou muito certa, é que uso a blusa com jaqueta ou com blazer, não é? Como uma blusa básica. Daí eu arrumei uma outra camisetinha pra usar com essa calça aqui. Tanto pra usar em casa, quanto pra dormir, não é, Sandra? E pode sair na rua também. É, quem sabe? Gente, aqui na Sandra Tese, então, a gente encontra várias peças que estão em promoção por R$99. É a hora de comprar um presente muito bom, porque o preço normal é óbvio que não é esse. E de guardar até agora para Natal, porque como a Sandra disse, na praia a gente acaba usando, não é, Sandra? Às vezes a noite é frio, porque fica fresquinho, não é? E é bom, né? Um pijama com calça. Tu sabe que tu tá comprando qualidade com um preço maravilhoso. Os homens também entraram nessa promoção. Todos.
Toda tem? Loja tá em liquidação. Tá, mas assim, nessa dos 99? Dos 99, é, tem 105, mas aí a gente faz também 99. É, então tem alguma coisa tem masculina alguma, também. 99. Então, a gente, tem alguma coisa masculina. Tem os pijaminhas femininos. Aqui na Sandra, então, como você sabe, a gente encontra também os hobbyzinhos, chinelinhos, as meias. Alguma coisa também de meia lupo, não é? Meia... Sim, a meia... Fio 40? Fio 40 e a meia calça de nylon. Aquela segunda pele também, não, não é? Segunda pele não, não tem, tem mais nada. Tem mais nenhuma pra Viram? Contar a história. É isso que é qualidade, quando as coisas saem, ó, e não tem mais. Então, vocês estão convidados a vir aqui na Sandra, que fica... na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica. Por enquanto, a Sandra tá sem o nome em cima, não é, Sandra? É porque estão trocando todo, então. É, estão trocando todo. Então, mas para vocês não se perderem, do lado tem a Lúmina. É, é Lúmina, não é? Lúmina. Que já tá escrito a Via Lúmina. Uhum. Então, do ladinho é a Sandra, aonde vocês vão encontrar esses pijaminhas e muito mais pijamas. Já tá chegando novidade também de primavera-verão. Mas como tá frio, a gente resolveu mostrar... ainda coisas de promoção. Não é, Sandra? Queremos todo mundo aqui, quase esquina aqui com a Independência, com a Praça Júlio de Castilhos. A Sandra, ó, que já tem tradição aqui no Moinhos de Vento.